O fogo colocado em pneus impediu o trânsito na Avenida Adriano Awad, no residencial Flor do Ipê, em Senador Canedo. Um protesto porque os moradores se sentem como se estivessem escondidos por trás de uma cortina de fumaça quando pedem segurança para o bairro, mas não são atendidos. A Edilene diz que já foi vítima 3 vezes. Uma tentativa de estupro e a outra, 2 vezes fui assaltada, levaram meu celular. A gente vê no máximo 1, 2 viaturas aqui. E assim, quando vem, já não tem mais jeito. O perigo está nas ruas e nas casas também, como conta a Ivone. Eles esperaram eu sair, pensou que não tinha ninguém em casa, né? E arrombaram o portão. Quando arrombaram, deu de frente com meu marido. Eles colocaram a arma na cabeça dele, pegaram tudo que queria. E xingando meu marido de vagabundo, sem vergonha, porque ele não presta. Quem não presta é a gente, né? Dentro da nossa casa a gente está preso, à mercê. Segundo ela, a viatura da polícia também demora a chegar. Polícia aqui, vocês estão vendo, chegou agora. A gente não tem policiamento. Estamos cansados de ligar no 190, estamos cansados de ligar no nome das viaturas, estamos cansados de ligar para a guarda municipal, estamos cansados de não ter ônibus, estamos cansados de ver esse mato alto e as autoridades não tomar providência. Pelo menos por agora, o objetivo dos moradores foi concluído. Veja só as viaturas, ó. Bastou colocar fogo nos pneus ali do lado, 3 viaturas da PM. Os policiais estão ali conversando com os moradores, mas essa presença da polícia é que eles querem aqui sempre, já que, segundo eles, não passa um dia sem ter um assalto aqui no bairro. Só ontem, na parte da manhã, teve 3 assaltos, 3 roubos à residência. Com o barulho do protesto, a PM, agentes da guarda e o secretário de segurança do município foram conversar com os moradores. A segurança pública, nossa própria Constituição fala, ela é dever do Estado, mas ela é direito e responsabilidade de todos. A comunidade tem que vestir a camisa também, fazer as ocorrências para que a gente possa se embasar em mais dados. A gente vai estar levando isso para a Polícia Militar, vamos estar levando para o comandante do 27º, para que ele possa ver o que a polícia pode estar fazendo também para estar melhorando para a comunidade. Esperando a ajuda prometida, enquanto ela não chega, os moradores vão tentando avisar uns aos outros dos perigos por um grupo de WhatsApp. Um fala com o outro e vai tentando amenizar a situação, mas mesmo assim nós não conseguimos, porque todo dia tem uma casa assaltada.